Olá, boa noite. Quero dar boas-vindas a todas, todos e todes. Eu sou Camila Anzen, sou discente do Programa de Pós-Graduação em Ciência, Tecnologia e Sociedade, o PPG-CTS, do Instituto Federal do Paraná, Campus Paranaguá. E é com imensa satisfação que damos início ao seminário de lançamento do segundo Encontro Nacional Interdisciplinar em Ciência, Tecnologia e Sociedade. O NCTS é um evento organizado pelo PPG-CTS do IFPR de Paranaguá, que, por conta da pandemia, acontecerá de forma online nos dias 8, 9, 10 e 11 de novembro. Esse ano, o tema do nosso encontro será Educação, Ciência e Tecnologia em Tempos de Negacionismo. Desafios e perspectivas. Essa é uma live de lançamento que tem como objetivo apresentar o evento para vocês, sanar as eventuais dúvidas e abrir oficialmente as inscrições. Por isso, fiquem à vontade para fazer as perguntas no chat, que após as falas dos nossos convidados, nós vamos respondê-las. Eu gostaria de convidar vocês para acompanhar o evento nas redes sociais. E seguir o canal aqui no YouTube, porque é por aqui que irão acontecer todas as conferências e mesas temáticas do evento. Eu vou apresentar para vocês agora a nossa mesa de lançamento do segundo NCTS. Vamos contar com a presença do nosso colega Antônio Fisotto, discente do PPG-CTS e diretor substituto em exercício no IFPR Campus Paranaguá. Professor Leandro Pereira, mais conhecido como Tico, doutor em Ecologia e Conservação pela UFPR e docente do PPG-CTS. Professora Cíntia Tortato, doutora em Tecnologia pela UTFPR e vice-coordenadora do PPG-CTS. Professor Lucas Pelissari, doutor em Políticas Públicas e Formação Humana pela UERJ e coordenador do PPG-CTS. Quero apresentar também as intérpretes de Libras que irão nos acompanhar nessa noite. Jéssica Honório e Elizabeth Forcadelli. Então, para dar início aos trabalhos, passo a palavra para o nosso colega Antônio Visotto. Boa noite a todos e todas. Gostaria de saudar os estudantes que estão acompanhando essa transmissão, aos docentes e técnicos do IFPR e das demais instituições também que estejam acompanhando, né? E agradecer também às intérpretes de Libras que estão traduzindo o evento. Em especial, parabenizo o professor Lucas Pelissari, coordenador do programa de mestrado do Campus Paranaguá. E estendo também os cumprimentos à comissão organizadora do evento. O Encontro Nacional Interdisciplinar em Ciência, Tecnologia e Sociedade, ele vem se consolidando já no IFPR, né, no nosso calendário de eventos do mestrado. E eu fico feliz em participar hoje desse lançamento, né, representando o nosso diretor-geral, professor Matheus Gomes. E cabe ressaltar que dentre outros programas de mestrado que a gente tem no IFPR, né, o mestrado do Campus Paranaguá, ele é o único 100% conduzido pelo IFPR, sem outras parcerias, né? E muito nos alegra e motiva cada vez crescer mais o programa como um todo, né? E nesses tempos de atividades remotas, né, realizarmos eventos desse tipo nos traz muita alegria. Poder trocar ideias com outras pessoas, né? Acho que isso é muito importante. E o Campus Paranaguá, que atualmente atende alunos desde do ensino médio, passando pela graduação e pós-graduação, né? E até mesmo alunos que estão retomando os estudos através dos cursos FIC, a gente vê que essa interação entre as diversas esses diversos momentos de formação acadêmica e pessoal desses alunos, né, é muito rica essa troca, esse intercâmbio de informações, né? E para finalizar, para não me alongar muito, que os professores que irão se apresentar na sequência trarão mais informações diretamente ligadas ao evento, né? Eu gostaria só de finalizar compartilhando uma frase que eu resgatei, até mesmo foi numa formatura do curso FIC de Defensores Populares aqui do Campus Paranaguá.
Essa frase ela foi utilizada no discurso de uma docente do curso e que atualmente também é uma colega nossa do mestrado, a professora Luana. E eu acho que se encaixa muito bem na descrição de um evento remoto, né? A frase que ela utilizou na época da formatura foi a seguinte, que a educação a gente faz em todo lugar, não só em sala de aula. Com um simples celular, foi possível e é possível fazer a educação alcançar a todo mundo. Então, essa frase eu acredito que faz total sentido nesse momento, né? Não só para os cursos FIC, mas para o ensino médio, para o ensino superior. Para nós, na pós-graduação, passamos por essa situação de ter aulas remotas, né? E utilizar várias vezes aparelhos celulares para conseguir acompanhar as aulas. E nesse momento de ataques à educação constante, as instituições de ensino elas mostraram que buscar é como buscar contornar essas situações, né? E mostrar que é possível sim superar essas adversidades e continuar levando o conhecimento a todos, né? Então eu desejo que o evento seja extremamente proveitoso. Aproveitem ao máximo as conferências, as mesas temáticas, as demais atividades que acontecerão no decorrer do evento, né? Convido a todos a se inscreverem para o evento, marcarem nas suas agendas as datas que eles irão acontecer e não deixem de seguir também as páginas do Segundo Encontro Nacional de Ciência, Tecnologia e Sociedade. Uma boa noite, um bom evento a todos e obrigado. Obrigada, Antônio. Professor Tico, está contigo. Olá, pessoal, boa noite. Queria dizer que estou bem feliz de estar com vocês aqui hoje para falar sobre o nosso Encontro Nacional Interdisciplinar em Ciência, Tecnologia e Sociedade, o ENICTS, justamente hoje, num dia emblemático, dia 8 de julho, que é o Dia Nacional da Ciência, do Pesquisador e da Pesquisadora. Então, falar sobre ciência num dia de hoje é realmente um momento muito especial. Sei também que uma rápida reflexão individual, talvez não tenhamos muito o que comemorar nesses tempos difíceis, mas estar com vocês, relembrar alguns outros momentos numa época não pandêmica, legal. Para me ajudar a relembrar, a minha fala agora é rápida, aí eu separei alguns slides para relembrar e para contar um pouquinho como foi o nosso primeiro encontro em 2019. Então, lá nessa época, a gente estruturou o primeiro encontro, né? E aqui queria passar para vocês três momentos, né? Os locais do evento, e é realmente locais, já vou explicar por quê, um pouquinho da programação e alguns dos melhores momentos, né? Falando sobre os locais, o evento foi realizado em Paranaguá, mas em três diferentes pontos. Foi realizado o primeiro dia no Teatro Municipal Raquel Costa, o segundo dia na Secretaria Municipal de Educação e Ensino de Paranaguá, e no mesmo dia, né, no segundo dia também, no Museu de Arqueologia e Etnologia da UFPR. E aí, o terceiro dia, houve uma saída de campo, foi para Ilha do Mel. E aí, falando um pouquinho da programação, a ideia também era convidar as pessoas não para participar apenas do evento, esse apenas entre aspas, né? Mas para que as pessoas possam conhecer um pouco a cidade, as pessoas de fora, ou as pessoas de Paranaguá também, que pudessem circular pelos ambientes da cidade. Na época, né? Falando ainda um pouquinho dos locais, a ideia era que ao longo da programação as pessoas pudessem
circular, fazer esse trajeto a pé e aí seguir sem nenhum problema ao longo do encontro. A programação, como eu disse, né, foram 3 dias, dia 12, 13 e 14. No primeiro dia, a gente teve um momento ali do credenciamento. Esse momento foi muito interessante porque, além das pessoas se encontrarem, conversarem um pouco, simultaneamente ao credenciamento, houve o lançamento de alguns livros, um deles do professor Lucas, falando sobre a educação profissional e o neodesenvolvimentismo, políticas públicas e contradições, foi o livro lançado nesse evento. A professora Carolina Portela também lançou um livro chamado Ensino por Investigação, Possibilidades e Reflexões no PIBID. Interessante desse livro, que contou com a participação de estudantes do mestrado. Na foto ali, junto com a professora Carolina do lado direito, né? Professora Carolina de blusa xadrez. Ao lado dela está a Kelly, que foi também uma das autoras do capítulo. A professora Carolina organizou o livro. E a divulgação do livro do professor Paso, falando de técnico e de humano, questões contemporâneas, também foi divulgado, né? Esse livro já tinha sido lançado, mas foi lançado há pouquíssimo tempo antes do evento, e aí houve uma divulgação dessa publicação do professor Paso. Além do lançamento desses livros, nesse momento de credenciamento também teve a exposição Lixo do Mar. Um ponto interessante dessa exposição, que era um trabalho de um estudante, ou de uma estudante do ensino médio. Todo o material que ela utilizou para criar as obras artísticas vieram das praias, considerado lixo marinho, que foi tema do TCC dela, orientado pelo professor Alan, que inclusive aparece ali na foto. E foi um momento muito interessante de ponto de encontro, de conversa com as pessoas, de discutir ideias entre professores, alunos, alunos de programas de outras instituições, além do IFPR. E nesse primeiro dia, teve toda essa dinâmica. Um outro ponto foi que, na sequência, né, a gente teve a abertura oficial com o professor Paso, com a palestra de técnico e de humano, as variáveis contemporâneas. E na foto ali, vocês podem ver o Teatro Raquel Costa, foi o professor Paso com a experiência, tanto de sala de aula quanto o conhecimento técnico, né, ocupou todo aquele palco ali de uma forma realmente muito interessante. Um outro ponto que foi interessante também nesse dia foi que no dia 12 de junho foi justamente o dia dos namorados. E aí, como minha esposa é acadêmica, eu até brinco que foi uma noite romântica, ouvindo num primeiro momento o professor Paso, e aí depois a gente saiu para comemorar. E um outro ponto, né, que talvez reflita um pouquinho o carinho e atenção que a gente desenvolve esse trabalho, mas por uma obra do acaso, hoje também, falando do NICTS, é o meu aniversário de casamento, então um beijo, Manu, eu te amo, amo a nossa filha, nosso filho, a Alice e o Theo, e são obras do acaso, né? Acho que são boas energias, porque o primeiro evento foi um sucesso, e tenho certeza que essas energias, esse carinho, atenção que estamos depositando nesse segundo evento, fará com que esse segundo encontro seja tão bom, ou até melhor que o primeiro. Então, esse foi o primeiro dia. O segundo dia se concentrou em dois momentos paralelos, as apresentações, os trabalhos, a apresentação dos estudantes, ao longo de grande parte do dia, né, começando às 7h30 da manhã, indo até às 18 horas, e paralelo a essas apresentações, houve uma mesa redonda com o tema monitoramento ambiental portuário.
aí algumas imagens, né? Por isso os pontos diferentes. As apresentações ocorreram na Secretaria de Educação e a mesa redonda no Museu da UFPR. Um outro ponto também relacionado ao evento passado, a apresentação dos trabalhos foi organizada em dois eixos temáticos, o primeiro eixo falando sobre sociedade, ambiente e educação, e o segundo eixo falando sobre desenvolvimento tecnológico, ciência e inovação. A opção naquele momento era de reforçar as linhas de pesquisa do programa, que são essas duas, mas esse ano a gente conseguiu ampliar esses eixos temáticos e trabalhar uma série de GTs, que a professora Cíntia vai passar um pouquinho mais de informações. Já no terceiro e último dia, o objetivo era colocar em prática, buscar visualizar algumas questões teóricas na região, e aí, nada mais emblemático em relação ao litoral do Paraná, né? Um dos cartões postais do estado, é justamente uma saída técnica, uma atividade em campo lá na Ilha do Mel. Então, professores, estudantes, participantes do evento foram até a ilha, tiveram momentos de descontração, de integração, de novas formas de aprendizado, o que levou o dia inteiro. Então, o pessoal saiu de manhã cedinho, embarcou, passou o dia na ilha e no final do dia voltamos para casa. Já na reta final dessa minha fala, né, um rápido resumo. No primeiro evento a gente teve mais de 120 participantes, foram 73 trabalhos apresentados ao longo do segundo dia. Esses trabalhos foram depois publicados em 66 artigos completos nos anais e os melhores foram para a edição especial da revista Mundi. Um outro ponto que também chama atenção que teve a participação de mais de 20 instituições de diferentes setores, tanto setor público, quanto setor privado, quanto acadêmico. E tentando fazer um pequeno retrato e resgate dos melhores momentos, né? Um pouquinho disso que eu comentei, mas acho que um dos melhores momentos que a gente consegue repetir em partes nesse ano é a integração entre estudantes, esse trabalho contínuo e esse aprendizado, ver a evolução de todas as pessoas envolvidas do começo ao fim do evento, o engajamento das pessoas foi algo realmente muito marcante. Os momentos de troca de ideias, não só nesses momentos formais, mas os coffee breaks, as pausas, as reflexões foram muito interessantes. A integração com os professores, né, com as referências, no caso, o professor Basso é sempre muito aberto, sempre muito atencioso. Então, foi uma experiência única naquele momento. Os próprios professores, né, aí uma foto do professor Matheus, com sua tradicional camiseta do Inter, né, como um bom torcedor gaúcho. Então, essa troca de experiências, esse reforço entre laços, estudantes, professores, pesquisadores, foi algo realmente que marcou o primeiro ano. Além disso, a gente teve participação dessas várias instituições, a Secretaria de Educação como uma instituição parceira, você imagine o pessoal do Ministério Público, das empresas portuárias, buscando quebrar ou integrar um pouco mais algumas questões acadêmicas com a sociedade. Teve também uma boa repercussão regional, falando sobre o evento, os principais resultados. Então, o evento acabou saindo em diferentes mídias, no jornal impresso, televisivo, em sites, que foi muito legal, trouxe uma maior notoriedade ao programa. E tudo isso emoldurado pelas características, belezas e complexidade do nosso litoral do Paraná. Então, o que eu teria para trazer e relembrar um pouquinho do primeiro encontro seria isso. Muito obrigado. E eu espero encontrar todos vocês no segundo encontro. Eu sigo aqui à disposição. Obrigado, pessoal. Muito obrigada, professor Tico. Muito bom ver esses eventos presenciais, né? Infelizmente, esse ano não teremos, será tudo online. Agora eu chamo a professora Cíntia. A palavra está contigo, professora.
Boa noite, todos e todas. Eu sou Cíntia Tortato, como a Camila já me apresentou, estou na coordenação adjunta, junto com o professor Lucas, né, do programa de pós-graduação em Ciência, Tecnologia e Sociedade. Somos um programa que começou em 2017, né, somos jovens, muito jovens, fechamos o primeiro período de 4 anos, né, agora, então, o primeiro quadriênio, né, onde a nossa avaliação é feita pela CAPES. Então, é tudo, esse evento, o segundo encontro nacional, ele também é tanto uma coroação dessa caminhada até aqui, como o suspiro do próximo quadriênio, né, que é o que a gente está entrando. Então, assim, com muita alegria que a gente recebe vocês e espera que vocês participem, mandem seus trabalhos. Nós tivemos, como o professor Leandro apresentou aí, né, em momentos que são nostálgicos, porque eram presenciais e agora são remotos, mas nós tivemos uma participação super importante no primeiro encontro, e tivemos um aumento, né, de propostas, por exemplo, de eixos temáticos, de GTs, substancial. Nós fomos de 2 para 6 eixos temáticos, né? E tivemos 17 propostas de GTs aprovadas. Estamos aí cobrindo com essas propostas áreas como, né, políticas públicas, tanto relacionadas à educação quanto a outros campos, né, meio ambiente e tecnologia, história, inovação, história e inovação, história e meio ambiente, gênero, educação e povos e culturas. Aí, segundo esses eixos temáticos, nós temos propostas que vão cobrir partes importantes que convergem, né, para e da área de ciência, tecnologia e sociedade. Então, o nosso eixo norteador são as discussões que abrangem ciência, tecnologia e sociedade das mais diversas formas, das mais diversas bases teóricas, né? Então, é uma postura que a gente tem no programa, é de conversar sobre, né? Ampliar conhecimento, compartilhar conhecimento. Então, esse evento, esse encontro, é um momento especial para a gente compartilhar. As propostas dos GTs, que são os grupos de trabalho, elas foram feitas tanto por pessoas que trabalham na pesquisa há muito tempo, que têm muita experiência, que já têm doutorado, que já têm uma caminhada de docência, como por pessoas que estão fazendo o seu doutorado, que terminaram o seu mestrado, e nesses grupos, né, porque mais de uma pessoa propôs, né, cada GT, tem formações diversas que simbolizam esse campo interdisciplinar, que é aonde o nosso programa se coloca, na área interdisciplinar. Então, nós temos tecnologias sociais, povos tradicionais, nós temos questões de saberes e fazeres, nós temos tecnologias e ancestralidades, outras ancestralidades, negras, indígenas, as margens, né? Não só aquela ancestralidade dita como hegemônica, né? Mas nós temos aí espaço para trazer linguagens, histórias, reflexões teóricas, questões práticas, né? Nós temos filosofia da ciência, filosofia da tecnologia, ensino de arte na educação profissional,
estudos sobre evasão nas áreas científicas e tecnológicas, né? Que é uma questão preocupante a todo momento, né? Não só neste momento da pandemia, mas historicamente é uma preocupação presente. Pedagogias críticas, estudos sobre o ensino médio, reformas educacionais, formação da juventude, agenda ambiental, epistemologias, as hegemônicas e as do sul, como a gente chama, segundo um autor, né? Ou vários autores, as epistemologias do sul, estudos críticos de inovação, história ambiental, os GTs de gênero trazem questões de subjetividades, de saúde, de aplicar as lentes de gênero, né, e raça sobre várias questões da pesquisa de campo e dos achados de pesquisa de campo, o gênero na academia, nas universidades, nos institutos, nas escolas, na educação. E por toda essa variedade de nomes, termos, temas e eixos, vocês podem ter aí um trailer, né, das possibilidades de interlocução e de compartilhamento que nascem a partir dessas propostas. A nossa expectativa é que venham muitos trabalhos, né? Nós estamos abrindo a possibilidade das pessoas que querem participar, tanto enviarem um resumo expandido, quanto enviarem relatos de experiência. Então, o que que significa, né? O relato de experiência, embora ele tenha a sua formalidade na escrita e elementos que precisam constar, ele traz os achados da prática, ele traz a caminhada, ele traz aquelas propostas que vocês, né, nós, docentes ou não, vivemos, aplicamos, trabalhamos e gostaríamos de trazer para discussão, para apresentar, né, num evento como esse. Isso é muito significativo, gente, porque toda vez que um evento, né, ele se fecha só em trabalhos rigorosamente acadêmicos, só aceita um tipo, tem todo um universo que fica de fora. E quem trabalha nos diversos campos da atividade profissional tem muita experiência, tem muito relato para fazer. E esse encontro, né, do relato do que é vivido, da prática concreta com as pesquisas acadêmicas, é o que dá força para os dois lados, né? É o que enche de significado, ajuda a interpretar, ajuda a entender, ajuda, quem sabe, a achar caminhos, né? Ou direções, ou propostas. Então, nós esperamos que muita gente participe, que o pessoal que propôs GTs tenha sucesso agora na divulgação desses grupos de trabalho, né? Na conquista de pessoas que queiram vir apresentar. Infelizmente, não vamos nos ver, né? Não vai ter coffee break, não vai ter, pois é, aquelas, né, conversas de corredor, é tão importante. Os eventos são muito importantes para isso também. Mas a gente já conseguiu, né, construir caminhos e perceber que, por essa via remota, nós também conseguimos construir pontes, construir parcerias, interlocuções, fazer eventos, né? Aprender juntos, aprender tanto os conteúdos acadêmicos, quanto os conteúdos da vida prática, quanto os conteúdos que estão relacionados a uma vivência online, uma experiência diferente daquela, né, tradicional.
Bom, eu acho que, no geral, era isso que eu tinha para colocar. São 17 grupos de trabalho, vão estar, né, todos discriminados no site do evento. A gente, a partir de agora, abre para recepção de trabalhos, de propostas, né, de resumo expandido e relatos de experiência. E dúvidas, né, que vão surgindo sobre isso, vocês têm ali no site do evento um canal de comunicação também para fazerem as suas perguntas e tirarem as suas dúvidas. A gente fica à disposição, com alegria, com motivação, né? Essa motivação vem muito por esse grupo de estudantes do nosso programa, que está organizando tudo isso, inclusive esse momento aqui, e que estão mais do que de parabéns pela energia, pelas ideias, pela criatividade, pela boniteza, como dizia Paulo Freire, a boniteza do conhecimento, do encontro, do compartilhamento, da conversa, né? Do olho no olho, mesmo que seja aqui, olho na câmera, e daí para seus olhos, construindo aí formas que também são de afeto. Então, se sintam todos e todas acolhidos, bem recebidos e recebidas, e vamos, assim, participar ao máximo e construir, né, juntos o próximo já. A gente já faz um pensando no que vem depois, né? E são essas parcerias que nos ajudam a prever ou, então, imaginar esse futuro, né? É isso que a gente precisa, sempre ter um objetivo lá na frente que nos faça continuar caminhando. E todos vocês que estão aqui, os estudantes que estão fazendo tudo isso acontecer, nos fazem continuar caminhando. A ciência precisa de nós, o mundo do trabalho, o mundo da vida precisa de nós, não é? Nós precisamos de nós, e não se faz teoria, não se faz pesquisa sem troca, sem interlocução, sem vida, sem realidade. É isso, então, agradeço muito esse momento, e espero que a gente se veja em breve, tanto por aqui, como, quem sabe, no futuro próximo, pessoalmente. Obrigada. Obrigada, professora Cíntia. Agora, professor Lucas, a palavra está contigo. Obrigado, Camila. Estava aqui escutando atentamente as falas dos colegas que me antecederam, né? E realmente é uma noite de muita alegria para todos nós que temos construído, né, com todas as dificuldades desse momento, e as dificuldades que são inerentes mesmo ao processo de início de um programa de pós-graduação, né, como o PPGCTS, mas é um momento de muita alegria para todos nós estarmos reunidos, ainda que virtualmente, né, na noite de hoje. Eu acho que se tem uma palavra que sintetiza um pouco esse momento, né, acaba sintetizando um pouco das falas anteriores, é aprendizado, né? Temos aprendido muito com esse momento, eu mesmo, como docente, atualmente coordenador do programa, né, tenho aprendido muito com os estudantes, como a Cíntia comentou, né, agora no finalzinho da fala dela, e a gente tem muito a agradecer, assim, aos discentes do programa que realmente abraçaram a ideia, né, da organização e da construção desse segundo ENICTS, e a gente vê hoje que o ENICTS já é uma realidade, né, então isso nos deixa muito felizes, muito contentes. Claro que quando a gente atinge esses objetivos, os desafios, eles vão se multiplicando, né, então a gente olha para frente e percebe que até o dia 8 de novembro, quando a mesa ou a conferência de abertura estiver acontecendo, a gente ainda tem muitos desafios, né, a serem preenchidos,
mas a alegria do momento mostra que isso é possível, né? Algo que talvez 3 ou 4 meses atrás, quando a gente começou a organizar o evento, a gente não tivesse tanta certeza assim, né? Bom, mas quebrei o protocolo, na verdade, não cumprimentei, né, os meus colegas, então quero, antes de iniciar efetivamente a fala, cumprimentar o Antônio, né, colega de campus e, nesse momento, representando a direção do campus, os professores Leandro Tico e a professora Cíntia, minha parceira também na coordenação do programa. Também estava ouvindo vocês falarem, né, Antônio, Leandro e Cíntia, e pensando que temos aqui praticamente as 4 gerações do programa do PPGCTS representadas, né? O Antônio aqui nesse ato representando a direção-geral do campus, quem ocupa o cargo de diretor-geral do campus atualmente é o professor Matheus Gomes, que foi o primeiro coordenador do PPGCTS, né, ainda em 2017. Depois o próprio professor Leandro, que assumiu a coordenação do programa também, eu naquele momento como coordenador adjunto, e agora eu e a professora Cíntia, sem esquecer também do professor Sidney, que foi coordenador adjunto em algum momento. Então, de uma forma ou de outra, né, temos aqui as 4 gerações do programa representadas nesse momento que sintetiza, como a Cíntia comentou, a nossa caminhada, né, até esse momento. Quero cumprimentar, então, também a Camila, que acaba representando os discentes e as discentes do programa, né, nesse momento, e aproveito para reforçar, então, o que disse, né, para parabenizar o envolvimento de todos os estudantes nessa empreitada, mesmo aqueles estudantes que não fazem parte efetivamente da comissão organizadora, né, mesmo esses estudantes têm contribuído e participado de uma forma ou de outra, né, dando a sua pequena contribuição, nem que seja para divulgação, por exemplo, desse lançamento de hoje ou de outras atividades que a gente tem feito, o próprio site do evento, né? Então, realmente é muito bonito a gente ver esse envolvimento dos nossos estudantes, né? Seja da turma atual, que acabou de ingressar, né, o primeiro semestre desse ano ingressou, seja das turmas anteriores, né? Quero cumprimentar também o pessoal dos bastidores aí, do apoio técnico, né? Em especial as nossas intérpretes de Libras, que também fazem um trabalho importantíssimo, né? De fazer essas nossas informações e mensagens chegarem a um público ainda maior. Né? E a todos que nos assistem, então, uma boa noite, né, a todos e a todas. Eu vou dizer algumas palavrinhas aqui, né, a respeito do evento, mas muito do que eu ia dizer, inclusive, já foi dito pelas 3 falas anteriores, né? Mas não poderia iniciar a minha fala sem deixar de me solidarizar e lembrar das vítimas do Covid-19, dos familiares das vítimas do Covid-19. A gente deixa aqui o nosso abraço, né? Toda a nossa solidariedade. É um momento muito difícil que o mundo todo está vivendo, né? Mas em especial o nosso país, que acabou ingressando numa política completamente equivocada de enfrentamento da doença e da pandemia, né? E essa característica negativa, né, do enfrentamento da doença aqui no Brasil tem um componente bastante específico, né, que é um componente de negação da ciência, né, ou isso que a gente tem chamado de negacionismo científico, né? Nós, a comissão organizadora, a comunidade do PPGCTS identificou isso, né? Temos discutido isso já desde o ano passado, na verdade, né? Mas identificamos isso como uma característica fundamental de ser analisada, mais bem debatida, né? Refletida, enfim, esse negacionismo científico, né? E no momento em que estávamos discutindo, conversando um pouco a respeito de qual tema, né, escolheríamos para o nosso evento, para essa segunda edição do evento, identificamos, então, a necessidade de
trazer à tona e de aproveitar essa oportunidade para discutir, então, e analisar de maneira científica, né, de maneira criteriosa, a partir do que vem sendo discutido e analisado, né, nacionalmente, sobre o negacionismo científico. Justamente daí, então, que vem o tema, né? Educação, ciência e tecnologia em tempos de negacionismo. Né? Também trazendo o tema da educação para essa grande temática do nosso evento, né? Já que é importante a gente pensar qual é o papel da educação, tanto na problematização, né, no combate a essa característica, ao negacionismo científico, né, mas qual é o papel também dos processos educativos no estímulo do negacionismo científico, né, em que medida que a nossa educação pode estimular, né, esse tipo de visão de mundo, e de que maneira que a gente pode evitar que isso aconteça. Né. Então, falei tudo isso, mas para contar um pouco para vocês mesmo, né, da onde veio essa ideia, né, da temática do evento e por que fizemos essa escolha. Foi uma escolha, como tudo que fizemos até aqui, coletiva, né, e muito bem pensada, muito bem debatida por todos e todas aí que compõem a comissão organizadora do evento. Né. Bom, mas a gente está aqui para falar mais de coisa boa, né, do que de coisa ruim. Felizmente, é necessário a gente tocar nesses aspectos, até para poder explicar um pouquinho as nossas escolhas. Mas falando do evento, então, né, gente? Então, assim, alguns destaques que é importante de se fazer, no sentido mais do formato que a gente adotou, né? Os meus colegas anteriormente já comentaram, né, essa edição tem uma característica específica, né? A gente vai adotar o formato virtual, né? Remoto, justamente pelos motivos que a gente já conhece, né? Mas existem algumas outras características importantes, né? Então, vejam, uma primeira característica que acho que deve ser destacada do evento, né? É que a gente privilegiou, na verdade, esse envolvimento coletivo da comunidade, né? Não só da comunidade local, aqui do litoral do Paraná e do município de Paranaguá, mas da comunidade científica em geral, comunidade que vem pesquisando temas que têm a ver com CTS, né? Então, o evento, ele tem essa característica de coletividade, mas de uma coletividade que extravasa o coletivo do programa, ou, digamos, o coletivo da comissão organizadora, né? É uma coletividade maior do que isso. Então, a gente tem o envolvimento de entidades, instituições locais, né? De parceiros e parceiras, de entidades, de outras instituições de pesquisa, de outros estados, inclusive, que fizeram proposições de grupos de trabalho, como a Cíntia comentou, né? Então, isso torna o evento um evento muito mais rico, né? Com uma participação múltipla, não só nas apresentações de trabalho, mas também na própria concepção do evento, na própria organização do evento. Então, nós nos orgulhamos muito disso, né? Acho que isso é uma característica muito importante do PPG-CTS, né? E, claro, acaba sendo uma consequência do modelo de instituição em que estamos, né? Que é um instituto federal, pertencente à rede federal de educação profissional, científica e tecnológica, né, que é de não se fechar em si mesmo, né, é de se abrir, dialogar com múltiplos parceiros, atores que constroem a prática cotidiana da educação científica e tecnológica e da produção científica, né. Então, na verdade, isso é uma forma da gente expressar essa característica do programa, do PPG-CTS. Né? Uma segunda característica muito importante, né, de se enfatizar nesse momento, é que é um evento completamente gratuito. Né?
Então, num momento como esse, né, de dificuldade, não só, digamos, concretas, materiais, no sentido da produção do conhecimento, né, mas de dificuldades financeiras para muitos trabalhadores, muitas trabalhadoras, né, para muitos pesquisadores e pesquisadoras também. Portanto, a gente fez questão, isso também foi uma decisão muito bem pensada, trabalhada coletivamente, né? Nós viabilizamos aí todos os esforços possíveis, né, para que o evento fosse construído gratuitamente. Tá? Então, está aí mais um estímulo também para que você que nos acompanha possa propor, né, submeter um trabalho ou fazer a sua inscrição no evento, né, porque ele realmente é um evento construído gratuitamente. Isso, claro, representa um esforço redobrado, né? Muito mais difícil organizar um evento assim, ainda que remotamente, né? Tivemos um custeio que foi mínimo, né? Foi mínimo apenas para algumas questões técnicas muito específicas. Aliás, aproveito esse momento para agradecer os docentes do programa que contribuíram com a nossa vaquinha, né? Então, fizemos ali o velho método mesmo da vaquinha, né? Quem pudesse contribuía. Então, alguns docentes do programa. E aí, enfim, conseguir. Então, gratuitamente. Né? Então, essas são algumas características, assim, que acho importante frisar, né, que são marcas, então, desse evento. E para concluir, gente, aí já com isso finalizo, né, falar um pouquinho das conferências e mesas, né, desses momentos que vão acontecer nas noites do evento. Então, nas noites dos dias 8, 9, 10 e 11 de novembro. Em dias da semana são segunda, terça, quarta e quinta, né. Nós optamos por um formato um pouquinho diferente também do evento anterior, né, que é o formato da organização de quatro grandes encontros, quatro encontros que são orientados aí por conferências ou mesas de debate, né. Então, na segunda-feira, a ideia é discutir justamente o tema do evento, né, então essa questão específica do negacionismo, em uma conferência de abertura, tá? Na segunda-feira à noite, no dia 8. Para esse evento ainda não temos o nome do palestrante, né, ou do conferencista ainda confirmado. Tá? Na terça-feira, dia 9, o tema é estudos feministas, né, então especificamente a questão de gênero vai ser discutida na terça-feira, né? O título seria Estudos Feministas em Ciência, Tecnologia e Sociedade, né? Uma mesa que será mediada pela professora Cíntia Tortato, que falou há pouco, e contará também com a presença da professora Nancy Luz, ou Nancy Luz, da UTFPR. Né? E ainda temos uma terceira presença ainda não confirmada, né, para essa mesa. Na quarta-feira, então, teremos a mediação do professor Sidney, que é professor do programa, acho que está nos assistindo, inclusive, um grande abraço, Sidney. E a presença dos professores Tiago Brandão, um professor da Universidade Nova de Lisboa, então também uma presença internacional no evento, isso é importante, né? Grande professor Tiago, um grande parceiro, inclusive, deixo o meu abraço. E o professor Yuri Castelfranchi, que é um professor da UFMG, Universidade Federal de Minas Gerais. E para fechar, então, na quinta-feira, dia 11, discutindo políticas públicas de ciência, tecnologia e sociedade, né, ou de ciência e tecnologia, mais especificamente, né, nesse contexto de pandemia, tentando entender um pouco, né, o impacto da pandemia na produção de ciência e tecnologia no Brasil, o professor Renato Dagnino, também presença confirmada com uma conferência de encerramento, então, professor da Unicamp, de um programa também nosso parceiro, né. Na verdade, esses programas, o PPGTE da UTFPR, que eu comentei há pouco, o PPCT da Unicamp, o PPGCTS da UFSCar,
né, da Universidade Federal de São Carlos, são, na verdade, nossos padrinhos e madrinhas, né? São os programas mais velhos, programas que nos inspiraram, né, e continuam nos inspirando aí na nossa caminhada. Naturalmente, precisariam participar e compor, então, as mesas de discussão do nosso evento, né? Com isso, encerro, novamente agradecendo, então, a presença, né, ainda que virtual, de todas e todos, convidando, deixando o nosso convite, então, para que você, estudante, né, de pós-graduação, pesquisador em CTS, docente da educação básica, né? Essa é uma presença muito importante, que a gente valoriza muito, tanto no programa quanto no evento, né? Essa questão dos relatos de experiência, né? Essa dimensão prática do evento, ela é muito importante para nós, né? Então, participe do evento, mande o seu relato de experiência. São trabalhos relativamente simples de serem produzidos, porque são trabalhos curtos, né? Com no máximo 5 páginas, então, assim, não exige um esforço muito grande. Claro que a gente vai prezar pela qualidade dos trabalhos, obviamente, né? Mas são trabalhos diferentes de artigos completos, de 20, 25 páginas, né? Então, isso também torna a participação um pouco mais acessível. Então, deixo aí o meu convite, né, a todos e a todas. Ficamos à disposição também, tanto no e-mail do evento, quanto no e-mail do programa, né? E agora estamos à disposição aí para responder eventuais dúvidas e receber também sugestões, comentários. O evento, gente, está em construção, né? Essa dimensão coletiva é muito importante, então é muito importante que a gente receba as impressões de vocês, né, as sugestões que vocês têm a dar para que a gente possa construir de maneira mais qualificada possível aí esse segundo ENI-CTS. Obrigado e parabéns mais uma vez aí aos discentes que estão organizando esse lançamento com toda a garra e com toda a qualidade possível. Obrigado. Obrigado, Camila. Obrigada, professor Lucas. Eu quero agradecer, né, a presença tanto do professor Lucas, da professora Cíntia, do professor Leandro, que toparam fazer essa live com a gente aí num momento de férias, né, que vocês estão. Agradecer também os professores do programa que estão nos acompanhando, né, estão assistindo a live. Agradecer a presença de todas as pessoas que estão acompanhando, assistindo a live também. Em especial os colegas e colegas do PPG-CTS que fazem parte da organização desse evento. Acho que vale lembrar que o segundo ENI-CTS ele vai acontecer nos dias 8, 9, 10 e 11 de novembro. Anotem na agenda de vocês. As mesas temáticas e conferências, elas serão transmitidas pelo canal aqui no YouTube. E nesse momento, a gente abre oficialmente as inscrições para o segundo Encontro Nacional Interdisciplinar em Ciência, Tecnologia e Sociedade. O link vai ser disponibilizado no chat. Vocês fiquem à vontade para se inscrever. E nesse momento a gente está aqui para sanar qualquer dúvida de vocês. Se tiverem alguma questão, coloque no chat que vamos responder. Acho que vale lembrar também que nós falamos bastante das mesas temáticas, né, e das conferências que acontecerão aqui pelo canal do YouTube, mas vale lembrar que os GTs eles vão acontecer na parte da tarde, terça, quarta e quinta, e os links para acessar esse GT vai ser enviado para quem se inscreveu no evento. Próximo do dia do evento, a gente vai enviar o link para inscrição. O link de acesso. A gente tem uma pergunta aqui da Josiane França.
Qual o prazo para a submissão dos trabalhos? A gente abre as inscrições hoje e encerra, professor Lucas? Dia 15 de setembro, Camila. Dia 15 de setembro é o encerramento das inscrições. Até, se me permite, Camila, importante a pergunta, aproveitando, né, a pergunta aí para esclarecer uma questão, é importante que quem vá submeter trabalho, né, faça também a inscrição como participante do evento. Então, são duas inscrições, na verdade, digamos assim, né? Uma inscrição como participante do evento, e isso dá direito à participação nos GTs, nas mesas e nas conferências, né, como ouvinte, digamos assim, né? E além disso, se o participante desejar, né, fazer a submissão de um trabalho, aí ele faz isso num segundo momento, tá? Então, primeiro uma inscrição geral como ouvinte e, em segundo lugar, uma submissão de um trabalho, né, que pode ser um resumo expandido ou um relato de experiência, como a Cíntia comentou. Mas em termos de prazo, a gente está então com os prazos, com o prazo aberto hoje e finalizando dia 15 de setembro. Né? Quando, uma outra pergunta aqui da Fernanda. Quando vai ter todos os confirmados? Acho que todos os confirmados seria os palestrantes, né? Todos o quê, Fernanda? Se for dos palestrantes, né, que ela está falando, até daí o Leandro e a Cíntia podem comentar também, né? Fiquem à vontade, mas a gente não tem ainda um prazo exato, assim, né, para essa confirmação. Que é um processo de diálogo mesmo, né? Da gente entrar em contato com os nomes que a gente levanta. Nem todo mundo pode, né? Questão de agenda e tudo mais, aí a gente recebe uma resposta negativa, precisa pensar em um outro nome. Então, é um processo mesmo, né? A gente não tem uma data específica para isso, a gente espera aí, enfim, até o fim do mês, agora de julho, começo do mês de agosto, que a gente tem aí os conferencistas e palestrantes confirmados, né? Mas a gente não tem muito controle sobre isso, né? É importante que quem tem interesse em participar do evento acompanhe as nossas redes sociais, né? Facebook, até o próprio canal do YouTube, né? Para acompanhar as palestras. O site do evento, todas as informações sobre o evento estão no site do evento ou estarão no site do evento, né? Pergunta da Ana Lourenço: como irão funcionar as apresentações de trabalho? Algum professor? Quer responder essa, Tico? Ou Cíntia? Eu posso responder. Cada grupo de trabalho vai organizar, né, por período, as suas salas, né, com horários. Então, vocês vão receber uma listagem, um mapa geral, né, de todas as salas que pertencem a cada GT e da organização, da ordem de apresentação em cada sala, em cada período. Isso vai depender da quantidade de trabalhos que a gente vai receber. Então, existe, né, a possibilidade, por exemplo, da gente juntar trabalhos, da gente transformar um GT em dois grupos pelo volume, né, para que possa acomodar todas as pessoas que querem apresentar em horários, né, e salas com trabalhos paralelos. Então, acontece como no presencial, a gente acaba tendo que fazer escolhas, né? Vou apresentar nesse GT e amanhã eu vou assistir naquele e assim por diante. Mas isso tudo só vai estar disponível depois que terminarmos a chamada de trabalhos e tivermos essa ideia da quantidade de cada GT. E quem for apresentar e
quem for assistir como ouvinte vai receber essa programação. Professora Cíntia respondeu de forma cirúrgica, só queria reforçar das pessoas, né, dos participantes que enviarem seus trabalhos de escolher o GT. Essa é parte fundamental para o passo seguinte da nossa organização. Mas esse ano tem bastante opção, tenho certeza que em um e outro você vai conseguir encaixar o seu trabalho. Minha dúvida às vezes é ficar na dúvida, será que eu mando para esse ou para o outro? Mas é importante nesse momento escolher um GT para enviar o seu trabalho. Obrigado, professora Cíntia, obrigado, Lucas, e obrigado pelas perguntas. Mais uma pergunta. Terá certificado por dia de presença ou somente se participar todos os dias? Só essa, Camila? Por enquanto? Por enquanto, sim. Uhum. Essa é uma pergunta importante, porque, assim, na verdade, são vários os certificados, né? Então, vamos tentar organizar aqui os certificados possíveis que serão emitidos no evento, né? Então, um certificado é um certificado de ouvinte, né? Então, é aquela pessoa que faz a inscrição no evento e não submete trabalho, né? Ela professor Lucas travou, né? Tá, eu vou continuar a fala dele, então. Acho que sim, né? Continua a fala dele até ele voltar. Esse primeiro certificado é para as pessoas que vão se inscrever no evento, né? Então, você se inscreve no evento e você vai participar das quatro mesas temáticas e conferências e poderá assistir quantos GTs você quiser, né? E aí, um segundo certificado para quem for apresentar o trabalho, certo? Ou você vai receber o certificado como ouvinte, ou você vai receber o certificado como de apresentador de trabalho. Eu acredito que são esses. Professora Cíntia, professor Leandro. Acho que é isso, né? E tem o certificado de quem vai coordenar o GT, né? Quem propôs o GT. Então, essas pessoas que também vão participar e é quem, na verdade, vai fazer tudo acontecer naqueles dias, né? Propriamente ditos do evento, também vão receber a sua certificação. Acho que até o professor Lucas voltar, tem uma questão anterior, né, da fala do professor Leandro, que é a de quantos GTs participar. Logo ou menos a gente vai estar organizando esses GTs por dias e horários, né, e acontece de poder participar, né, se inscrever até três trabalhos, porque serão três dias de GTs. Então, se a pessoa quiser escrever três trabalhos, um em cada dia, será possível. Professor Lucas, a gente respondeu a sua pergunta, a pergunta que você estava tentando responder aí quando você caiu. Aí tem mais uma inscrição aqui, mais uma pergunta da Madalena. Ela quer saber se já está aberta as inscrições. Sim, Madalena, já está aberta as inscrições. Acredito que o link já esteja aí no chat do YouTube, já podem fazer a inscrição para o evento. Viu, Camila? Desculpe, pessoal, tive um probleminha na internet aqui, eu nem percebi, inclusive, continuei falando e eu já tinha caído depois que eu percebi que o problema aconteceu. Mas, só aproveitando, Camila, isso que você comentou ali, né, dos três trabalhos, nós produzimos, né, na comissão organizadora, o que a gente chamou de um regimento do evento, tá? Isso está disponível no site, e é importante que quem vai submeter trabalho dê uma lida nesse documento. Lá tem vários detalhezinhos. Então, por exemplo, né,
essa questão que a Camila comentou. É permitido a uma pessoa a inscrição, que ela figure, né, como autor ou autora de até 3 trabalhos, tá? Então, isso é uma questão que está prevista lá naquele regimento. É um documento, na verdade, que ajuda a orientar, né, as regras gerais, assim, do evento, né? Outra questão, por exemplo, que está presente nesse documento também, né, é como que será feita a avaliação, né? Então, nós utilizaremos um formato de nota para avaliação, né? E aí, a partir da nota, com base na nota, o trabalho ele pode ser classificado em um dos 3 estratos, que é aprovado, não aprovado ou aprovado com restrições, né? Com alterações, enfim, né? Então, tudo isso, né? Todas essas informações, eu estou aqui falando de maneira muito geral, mas elas estão bem detalhadas nesse regimento, tá? Então, é importante que quem for submeter trabalho dê uma lida, né, nesse documento, com calma, com cuidado. Não tem nada muito detalhado, mas é importante, né, para saber se orientar ali, em linhas gerais, o que que a gente está pedindo, né? Existe também um modelo, né, um modelo de resumo expandido e um modelo de relato de experiência disponível no site, para que você possa utilizar, né, para formatar direitinho, para a gente ter todos os trabalhos no mesmo padrão ali, né? Então, são questões importantes que estão disponíveis lá no site, né? Aí depois cada participante aí pode visitar o site e navegar com calma, né? Mais uma pergunta aqui do Anderson Lopes. O evento terá publicação dos trabalhos apresentados em anais? Sim, os trabalhos serão todos publicados em anais. Alguém quer comentar sobre isso? Posso falar, né? Então, essa é a expectativa, que realmente os trabalhos aprovados e apresentados no evento possam depois serem publicados nos anais. E aí, até um outro ponto, né? Isso também já agrega mais um item em relação ao currículo das pessoas que participarem, enviar os trabalhos aceitos, apresentados, podem ser depois publicados, né? Então, como eu comento com alguns estudantes, esses eventos são bons, porque conforme o envolvimento das pessoas, pode ir gerando mais certificados, né? O certificado de participação, de apresentação de trabalho e depois com a publicação no anais. E aí também existe uma outra possibilidade, mas isso vai depender do pós-evento, de avaliar, e aí os melhores trabalhos também podem. Da mesma forma que o evento anterior, compor uma edição especial em uma das revistas do IFPR, né? Uma das Mundi. Então, existe também essa outra possibilidade, que é mais um incentivo, mais um estímulo das pessoas enviarem seus trabalhos, divulgarem o que estão fazendo, e aí a gente consegue registrar isso nesses eventos. E aí a gente segue trabalhando. Obrigado pela pergunta, Anderson. Mais uma pergunta aqui da Josiane. Para submeter o trabalho como relato de experiência, é necessário ser estudante ou se tiver uma ação na comunidade, pode submeter? Boa pergunta, Josiane. Eu posso responder para a Josiane. Não é necessário ser estudante, não, Josiane. É justamente essa é a perspectiva, né? Que nós tenhamos espaço para acadêmicos, mas também tenhamos espaço para as pessoas que agem na comunidade de tantas formas, das mais diversas formas, e que venham apresentar essas ações, né? Nesse evento e que a gente consiga conhecer e compartilhar essas ideias. Então, pode submeter, sim.
Sem mais perguntas. Gostaria de agradecer, então, mais uma vez, a presença do professor Leandro, da professora Cíntia, do professor Lucas, das intérpretes de Libras que nos acompanharam essa noite. Agradecer a todas as pessoas que estão aí nos acompanhando também pelo YouTube. Lembrar para se inscrever no evento novamente. E encerramos a nossa live por aqui.